Começa aí, equalizador. Oh, equalizador. Flat. Olá, sou Regis da Vinta, Hertz Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço vídeo demo de um equalizador gráfico digital da Pioneer, modelo GR777. Vem com equalizações engessadas, já pré-definidas, heavy, clear, soft, visual, vocal, ok? Flat. E você apertando aqui em Program, você tem como programar equalizações feitas por você mesmo. Por exemplo, vamos brincar aqui de equalizar. Canal direito, ok? Quero gravar na memória essa equalização, canal esquerdo, canal direito, ok? Vem aqui, aperto Memory, escolha de 1, 2, 3, 4, 5, de A a E. Olha lá, Memory, vou gravar em E aqui, ó. Na letra E aqui está essa equalização que eu acabei de fazer, ok? Na 1, na A. Tinha outra que eu tinha feito anteriormente, do meu gosto. Aqui tem como mostrar o display das bandas atuando. É um gráfico das bandas atuando. E aqui a equalização das bandas pré-definidas. Okay. SPA mostra o display das bandas atuando, o gráfico de equalização. EQ mostra os knobs digitais engessados, estáticos. Okay. Reverse, ele inverte a tua equalização. Ele simplesmente vira do avesso a tua equalização. Essa função reverse. Flat. Sem equalizador. Com equalizador. Bandas para cada canal. Canal direito. Canal esquerdo. Função Tape Monitor, né? No caso, é um dispositivo de entrada que ele tem atrás, via cabo RCA, que você conectaria ali qualquer aparelho via cabo RCA, e você chamaria o som desse aparelho teclando tape monitor, ok? Como não tem nenhum nesse momento, quando eu teclei tape monitor, sem áudio. Então, ele recebe
um periférico para ser conectado a ele, função de modulador. Equalizador gráfico digital da Pioneer. 100% funcionado.